Bon, les dossiers en groupe qui arrivent, pas facile. Viqueira et puis Abilio sont faits des bouchons. On verra qui s'est passé. Hey, ¿dónde están? Están en baixo, vais da onda caiu. Pero non dá arrancado. Non dá arrancado. Sí, sí, o pai foi buscar lá, vai. É agora? Só que eu vinha a subir que era uma maravilha. O gajo da onda caiu na minha frente, porque eu não consigo mais subir. Da minha. Já voltou a cair agora? Agora não sei. Ele vinha agora detrás tua? Vinha. Mas deve ter parado de novo. A moto está a sair abaixo muita vez. Ele não consegue arrancar a moto? Não. E já foi o colega que ia subir cá para cima. Que eu já não estava a conseguir...